programa Minha Casa Minha Vida entregou hoje na cidade de Ponta Grossa, no Paraná, 1.438 casas. No total, mais de 5.700 pessoas foram beneficiadas. Mais de 5.700 pessoas de baixa renda do município de Ponta Grossa, no Paraná, foram beneficiadas nesta terça-feira com a entrega de 1.438 moradias. Quem recebeu a chave hoje tem renda familiar mensal de até R$ 1.600, a faixa 1 do programa Minha Casa Minha Vida. Beneficiários como a vendedora Elisete Tavares. Depois de 22 anos pagando aluguel na periferia da cidade, ela conhece agora a sensação de ter uma casa própria. A gente ficou tanto tempo na fila de espera, que chega às vezes a gente não acredita, né? É muito legal. No Paraná, o programa Minha Casa Minha Vida já entregou mais de 120 mil unidades. O investimento total no estado é de mais de 12 bilhões de reais. Segundo a presidenta Dilma Rousseff, já foram entregues no Brasil 1 milhão 250 mil casas em todo o país. Um programa que o governo federal não vai abrir mão de manter. O governo federal não vai abrir mão de fazer um programa como Minha Casa Minha Vida. E esse programa, ele tem um foco. Esse foco são as pessoas que mais precisam. As unidades habitacionais entregues hoje têm 2 quartos, sala, cozinha e banheiro. Todos os cômodos são revestidos com piso cerâmico. Os conjuntos residenciais têm rede de energia elétrica, água, drenagem, esgoto, iluminação pública e pavimentação. Nas proximidades, há escolas, creches e unidades de saúde. Segundo o ministro das Cidades, Aguinaldo Ribeiro, os investimentos das moradias entregues hoje chegam a 74 milhões de reais. O ministro disse que quem conseguiu a casa própria agora pode partir para outra etapa, comprar móveis e eletrodomésticos, por meio do programa Minha Casa Melhor, lançado em junho pelo governo federal. A linha de financiamento oferece crédito de até 5 mil reais para que beneficiários do Minha Casa Minha Vida possam equipar suas moradias. Os juros são mínimos e as parcelas podem ser pagas em até 48 vezes. Vocês que estão agora recebendo as casas vão poder acessar o Minha Casa Melhor e entrar na casa e agora comprar a geladeira, comprar a cama, comprar a máquina de lavar automática, comprar a televisão, enfim, mobiliar toda a casa, cumprindo, eu acho que é uma outra etapa que eu acho que é fundamental para a vida de todos vocês. A presidenta Dilma Rousseff ainda comentou sobre questões que fizeram parte das manifestações populares nas últimas semanas. Eu fiz um pacto pela ética na política, por valores republicanos, por a garantia de que o Brasil tenha um gasto, que o dinheiro público não se desvie de nenhuma outra finalidade que não seja servir a população. Eu fiz um pacto por garantir que vai ter médico nesse país e que vai ter saúde de qualidade e infraestrutura adequada. Eu fiz um pacto para que tenha royalties nesse país. E, sobretudo, eu fiz um outro pacto. Eu fiz um pacto pela qualidade também do transporte urbano nesse país. O governo federal não é responsável pelo transporte, mas tem responsabilidade com cada grande cidade. O Brasil é um país que tem tudo, mas tudo mesmo para ser uma nação desenvolvida. Na cerimônia também foram entregues 42 retroescavadeiras a 42 municípios paranaenses. As máquinas são para a recuperação e construção de estradas que ligam o campo ao perímetro urbano e fazem parte da segunda etapa do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2. O investimento ultrapassa os 6 milhões de reais.